E aí pessoal, beleza? Mais um dia aí, serviço para nós. E aí hoje se deparamos com um Vectra aí, o cliente ligou para nós, dizendo que começou um barulho no motor aí e tal. E aí começamos os diagnósticos e tal, e dá para dizer que ainda há pessoas com sorte na nossa região aí. Vou mudar a câmera aqui para mostrar para vocês. Dá uma olhadinha aí. Olha o rolamento do encosto do bichinho aí. Aí, agora focou, dá pra ver melhor. Pra sorte do cliente também o cara não saiu fora de ponto. Já estamos aí com as peças. Fazer separação, correia dentada, os dois rolamentos do encosto, tensionador. E aí a gente segue o serviço no Vectra aí, aqui um Gol revisão, um Polo para não fazer ar-condicionado, Corolla revisão, Palio também vai entrar para revisão aí. No decorê aí a gente mostra mais um pouco do serviço do Vectra. E aí pessoal, ó, dá uma olhadinha aí no que virou o rolamento do encosto do Vectra. Esse aqui, correto, novo, né? E o que tava nele, que acabou estourando. Agora vamos montar lá e vamos ver se chegou a afetar o motor ou não. Torcendo para não, né? Sempre. Outra dica boa aqui, pessoal, é o seguinte: o Vectra, que tem o sistema dessas polias aqui, uma polia tem essa flecha em cima aqui e essa outra marcação. Tem duas marcações, na verdade, e uma tem só uma. Então a da admissão fica reto com a marcação da tampa, e a outra aqui então fica com a flecha, essa flechinha aqui, com a marcação da tampa. Automaticamente então a outra marcação fica no meio, mas como a da polia de admissão não tem como ter uma base muito boa. Beleza? E o cilindro 1 bem em cima, né? Pra ficar de carro-chefe aí. Pronto. Felipe, pode tocar arranque. Quebrou não, né? Quando eu digo que o cliente tem sorte, ele tem sorte. Pode desligar. Beleza, agora vamos lavar as capas aí, deixar tudo pronto e montar.